Filma aí o tempo para o pessoal ver que deu um toró d'água. Aí, como todo mundo sabe aí, Purpurina tinha aquele gafanhoto de moto, ela tá com problema. Entrou terra no carburador, ninguém limpou, aí tá sem pegar. Vou limpar ainda aquela coisa lá, quando eu der vontade. Vocês lembram que quando dava chuva assim, que eu montava na garupa, ele botava eu na garupa e torava tudo que era lama aí com eu na garupa, fazendo a pior molecagem? Pronto, vocês estão lembrados, né? Vou ver se eu consigo botar ele em cima da garupa dessa moleca. E rochar o pau correndo com ele também. Quer ver o cachorrinho? Só me já mesmo. Aí, cachorro! Rochar o pau com ele nessa lama aí, pra ele largar de ser safado e não correr com ele. Ela tá suja assim, porque de madrugada nós fomos arrastar o formigão dele pra dentro de casa na moto. Tive que arrastar na moto no dragão vermelho, porque se não fosse a bicha, não entrava. Aí é o seguinte, rapaziada, quem não for inscrito no canal, se inscreva que o bagaço vai rolar é agora. Eu vou lá na casa dele, ontem de madrugada eu tava já lá, que eu fiz o pior bagaço lá, ontem de madrugada. Só com o leve e tudo mais. E eu nunca fiz uma tria mesmo na moto, não. Fiz só mais ou menos, com Marco, gravando Marco e Raquel, mas aquilo não é tria, não, que isso aqui é pedra é lama. Agora vocês seguram que o pipoco vai comer. Agora vocês vão ver o pipoco comer na casa de Purima. Vou botar ele na garupa dessa moto. Ele nunca mais me botar em garupa. O que é que essa menina faz ali? Cadê Marculino? Oi? Cadê Marculino? Saiu. Saiu mais quem? Saiu, acho que ele foi sozinho. Ah, vou procurar outro sem vergonha ali pra gravar. Purpurina, lá hoje eu acerto as contas com Purpurina. Ai, dragão vermelho. Agora, Purpurina, tu se torou, moleque. E foi no tapa. E aqui a tocação é confusão. Segura, papai. Agora o pipocão. Aqui, ó. A bicha procura é lama. Ó, aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Aqui, ó. Aqui não arrega. Aqui não arrega, não. Dragão vermelho, isso aqui, ó. Madrugada. Ô, motor, aqui foi ontem de noite. Eu com o dragão vermelho. Meu dragão vermelho. Pará! Eu esqueci meus instrumentos de trabalho aqui. Ei, Gerente! Bora cular! Bora cular! Morreu! Sai, rapaz! Vai cular atrás do Levinho, pra resolver um bico teco. Bora, eu, atrás do Levinho que eu vou gravar um vídeo. Vamos ali, morreu! Francisco, tu é sócio meu, Francisco. Tu não é pra estar andando atrás de inimigo meu, não, Francisco. O que é que tu quer com o inimigo meu? Não, rapaz, é que eu vou aprontar uma com ele, entendeu? Aí eu tô indo atrás dele. Fazer o quê? Qual, o que é que tu vai fazer? Então ele tá todo lameado aí, eu vou aprontar uma boa com ele. Pegar minha moto e eu vou dar uma aprontada das boas. Aí eu preciso que tu remarre eu. Vai peitar nele? Não, muito negócio. Bora. Vai aprontar com ele? É. Xuxa. De camisa não, rapaz, precisa de camisa não. Eu não vou pegar nem o cacete, ou o capacete. É, capacete, porque eu vou devagar. Aproveitar com uma arrombada. Vai torar mesmo? Vou torar mesmo. Só vou esquentar minha motinha, que ela tem que esquentar toda vez antes de sair da rama. Tem que tá tudo de lameado. Bora esperar esses aí secar. Não. Não, rapaz, bora. Eu vou só. Coisa aqui. Segura aqui que eu vou esquentar minha moto. Aí, Nico, tô. Hã? Cuidado pra não me lamear. O que é? Tá bom. Que
Ele tentou, a gente tem que andar da bicha, a bicha tem que... Sério, Léo, pra quê? Não, rapaz, é pra tu gravar, rapaz. Gravar o quê? Depois acabou o vídeo aí, tá gravando? É pra gravar o quê? Vou gravar um vlog, rapaz. Aí eu preciso de tu, tanto pra me ajudar a gravar e a conta com o safado. É uma tarde de ouro. Ah, vai fazer um vlog aprontando com o bestaiado. Bestaiado, vai aprontar com o bestaiado. A largar de ser animal. É, de ser animal. Sendo assim aí, eu ajudo e ajudo com gosto. Vou pegar de U e ele. É, mas Deus, me conta o que é pra que tu vai fazer. Rapaz, surpresa que tu vai ver, rapaz. Calma, vamos matar no cabo. Ah, rapaz. Assim aí eu vou ligeiro, papai. Vamos devagarzinho. Cuidado, que é quando nós não. Francisco! Francisco! Ei, Francisco! Vai me derrubar, Francisco! Calma, tá esquentando. Calma. E aí, será que é jumenta devagar? Olha aí, rapaz, vamos apontar com os caras. O que é isso aí? Acaba quando o cara anda assim. Acaba anda devagar, já com cuidado. É que pode não acontecer nada com o cara. Acaba lá, vai já. Deixa uma piada essa pé! Que tu quer fazer arco com eu! Aqui tu não quer nem andar direito, não! Desliga a moto, jumento, não é pra não aprontar! Rapaz! Acabou com a trollagem agora! Não, calma aí, rapaz, calma aí! Sai aí! Ele sai viu, aí, ele tá vendo nós! Aí uma hora. Nós não estamos aqui, não! Sai aí, rapaz! Nós não vamos aprontar! Vamos aprontar uma hora com ele, amor! E é isso aí, Francisco. Uma hora fazendo os negócios ali. Deixa eu mostrar como é que tu ficou. Eu tô precisando. Achei um bonito. Tô precisando nunca. Não, pô, não foi sem querer. É que sem querer, Fran. Rodando assim pra tu gravar a roda com a jogando lama. Mas vambora, bora. Ei, bora uma hora ali. Vamos gravar um vlogzão de uma bora, hora. Rapaz, bora, rapaz, bora gastando. E bora, precisa de tu. Bora! Rapaz! Oxe! Calma! Precisa de tu e Marroto pra gravar. Cadê Diu? Como é que não vai ser? Diu tá ali. Vai lá buscar Diu. Vamos lá buscar. Vai lá buscar Diu. Cuida. Vamos buscar Diu. Buscar Diu. Sério, da peba. Francisco, agora tu anda comportado no meio do povo, Francisco. Anda comportado no meio da rua, pelo amor de Deus. Chamar o cabo aqui, vamos aprontar a primeira. Primeiro nós já vamos aprontar. É uma hora só aprontando, não é? É, os cabos. Na casa do cabo, o cabo tá dormindo ainda, rapaz. Essa hora do cabo tá deitado dormindo. Não consigo. É um banheiro, pô. Olha aí. Deixa não. Tá levanta, rapaz. Uma hora dessa, rapaz. Só que tu acordou. Que aí? Olha a cara do capa, rapaz. Bora, rapaz. Show. Agora eu entendi, Francisco. O esquema que tu quer fazer. Tá entendendo? Aí vamos atrás gravando. Que é? Não, eu tô indo gravando. Vai ter que pegar ele. Vai, pegar rapaz. Quem, rapaz? Vamos embora, rapaz! Bora! É pra onde nós vamos? Vamos fazer um negócio ali na lama. Vai pro banho aí atrás. Atrás de tu, é?
pra onde, hein? Telefone. Bora, calango murcho. Bora, Esmigo. Bom dia, seu meu Deus. Acompanha os cabos, Esmigo. É, rapaz. Assim, lagartixa bonita, Jesus. Oxê, é que eu queria te molhar mesmo. Calma, rapaz, calma. Oh, caralho. Tu tá cobrindo minha vida. Não, Levi, mas não cobre minha vista, não. E como o frofrô não cobre, rapaz? Eita, Esmigo, tu dá trabalho, velho. Não, mas tu ia arrumando nós, era no chão. Jogou o celular por riba de minha... Ó, deixou por tu riba... Tu tá acordando ainda, bota lá em riba aí, Leandro. Sim, toma. Até dormindo aí ainda, riba dessa moto. Acorda, Esmigo. Aham, ali, Prina. Pega uma sabia ali. Que caba louco, daqui eu vou de pé. Daqui eu me rodo pra casa de pé. Eu vou dar em garupa tua mais nunca em minha vida, rapaz.
Tu tá ficando é velho, não é doido não. E vem hoje por quê? Tu vai ir bobear no caminho todo. Vai embora aqui alguém. Tu vai bobear. Vai embora aqui alguém que eu arrumo outra pessoa. Não, mas vai fazer isso. Tu fica bobeando. Aí eu falo. Pra não bobear. Tu vai bobear no caminho todo aí. Aí, e tu vem soitando e jogando a rabeta dela pro lado. Com eu em riba, tu é louco. Mas tu é porque tu vai... quer me acidentar? Não bambia não, porém tu vai bambiar. Bora bambiou. Bora bambiou aqui em minha pé. Aí ignora. Pronto, tu caiu. Ô moto, amor. Cai não, pulei da moto, testando minhas asas pra ver se eu sabia voar. Achei arrombado, acabou de casa. Eu vou até garupa tua mais nunca. Bora, rapaz. Daqui é o caminho de pé. Daqui é o caminho de pé pra cá. Exato, não bambiar. Eu não vou confiar em tu me chamou. Falando que era outra conversa. Falando que era pra nós fazer outra coisa. É porque tu tá bambiando, rapaz. Eu tô bambiando, tu tá uma coisa que bambiei. Tu tá indo pro lado e pro outro, como é que é a moto? E aí tu joga o guidão na moto assim, aí foi eu que bambiei, como? Não, eu tô dando umas aceleradas. Como é que foi eu que bambiei? Eu tô dando umas aceleradas boas. Mas tu tá bambiando, como é que a moto não vai cair? Francisco, mas tu tem que andar devagar, Francisco. Tem que relaxar de uma dança tua aí. Não, tô correndo não. É devagar. Tô vindo. Que aí levando essa porra. Sou eu que ele ia te matar. Bora, rapaz, vai aí, Adão. Eu vou andar mais pra garupa não. Tava louco. Vai não, tu cai na garupa. Mas tu acaba me acidentando. Eu não gosto de tu não, mas ele ia te arrebentando. Tu aperta dessa? Eu não gosto de tu. Rapaz, aí por o que eu vi, ele queria te jogar lá no arrumado. Não. O aí tá pescando né aí, rapaz. É porque ele tava piando, meu filho. Aí, obrigado, tu. Aqui o pneu derrapa. Rapaz, tu viu, bicho? Rapaz, bicho, milagre de Deus. Não pode não, rapaz. Tá barrombado, eu posso tomar essa porcaria, mas tu anda direito. Não, eu levo tu, Bruno. Deixa eu te levar. Eu vou devagar. Passa pra lá. Eu vou mais. Passa pra lá, eu não vou mais nessa pesca, não. Pois toma. Eu não vou mais nessa porcaria. Vou devagarzinho com tu, bora. Como é aqui? Eu? Sim, nós vamos bem. Eu aí? Só um pouquinho. Nós vamos bem devagarzinho. Eu sou louco, rapaz. Eu não mudar a estrada. Eu não muito na garupa dessa mata aí, devo rodar a queda que eu tomei. Mas não de minha vida, rapaz. Andar em garupa. Vocês requerem que é tudo moleque, tudo moleque. Pra fazer o arco com o outro, que eu tô com minhas pernas aqui tudo queimada. Tá roubado, João. Onde aí você? Bora, rapaz! Onde aí? Cuida! Vai! Muita! A muita agora vai vocês! Não, vão vocês! Eu quero ver vocês! Vai, rapaz, vai devagarzinho! Vai, rapaz, vai! Vai! Vai, ai, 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 ai! Vai! Vai na garupa dele! Vai! Tu não é bom? Não! Na hora de! Vamos embora! Vambora, rapaz! Não. Porra, deixa ele de pé! Vambora! Deixa ele de pé! Vamos embora! Ele... Bora, vou direitinho! Não, vou direitinho, rapaz! Grava tua trilha de pé agora aí! Não, vou gravar minha trilha de direitinho, rapaz! Eu vou contigo! Vai, só! Agora! Eu vou direitinho, rapaz! Esse cabo me deixar de pé! Acaba as pilantras, bicho! Esses cabos andar com esses moleques! Rapaziada, é sério, eu botei foi pra arrebentar mesmo, porque eles só andam arrebentando com eu na garupa. Oi! Na garupa do menino que não vai não. Eu botei a bicha minha pra derrapar de lado, rapaz. Só que o pneu tá careca aí, foi. Vai, bora, rapaz! Moleque! Não, bora, Borida, eu vou direitinho agora contigo, é sério. Não, não vou mais. É sério, é sério, é sério. Nossa, tu agora
telefone, mano. Me dá aquele telefone. Eu vou fulegar mais não, rapaz. Tu pode me dar uma pizza. Tu pode me dar uma pizza, seu fulerar. Não, homem, eu vou te dar assim que nós chegar em casa. Não tem negócio, não. Porém, vambora, barreiro. Bora, Francisco. Eu não vou andar direitinho. Toda, cada vez que só você pra... me desobedecer, se você lembra que era que tava, tava assinado? Não, sei, mas vambora. No cartório. Não vamos, não vamos correr mais não, pô. Cuida. Por eu não vou correr mais não. Francisco, não adianta. Eu não vou até... Vozinha de cabo sem vergonha. É sério. Me dá esse saco. Peraí, eu não vou não, velho. É minha, Francisco. Vamos embora, vamos embora. Peraí, peraí. Vamos embora. Bora, vai, Leandria. Vamos só pra casa. Porra, nós vamos só pra casa. A mãe tá lá na garupa dele, que nós vamos só pra casa agora. Opa. Vamos pra casa direitinho. Vamos só pra casa direitinho. A mãe tá lá na garupa. Vai-te embora. Não vai não, rapaz. Pera aí. Tá lá, rapaz. Não zoada não. Vambora, barreu. Vambora, eu vou quietinho, rapaz. Rapaz, não fulera não. Deixa eu ir a trilha com o cabo aqui. Rapaz, não zoada não. Me deixa aqui. Vambora, marreu, rapaz! Em garupa tu não anda mais, nem se tu for doente. Tu vai rasgar minha mão. Nem doente eu não ando mais, tu. Vambora, meu. Tem que ter as queimaduras aqui, minha velha. Aqui é coisa bonita, isso aqui, muito. É do... telefone, eu não menti, não. Eu botei a bicha de lado. Eu botei a bicha de lado pra te dar o susto. Eu vou pronto. Mas eu parei. Eu vou te dar susto mais, não. Tu não vai, não? Moleque! Bora, marreu, rapaz! Bora, marreu, minha motinha, rapaz! Rapaz, vambora, rapaz! Eu não vou conseguir, ah, rapaz, o que eu fiz isso aí, rapaz? Não consegui colocar o cabo mais minha garupa, não, olha! Rapaz, vou tentar descontar o que ele fez comigo, rapaz! Vamos convencer ele a montar minha garupa de novo! Eu quero descontar, ele não só tava me arrebentando com aquela motinha, ré! Quero descontar. Aí não descontei nem metade das quedas que ele já me deu, não. Só que tu tem que dizer que é direitinho, meu. Eu quero é descontar o que ele fez comigo. Onde é o lugar que tem mal... Marlão, vamos limpar nós aqui? É parte pra baixo. Pra baixo? Beleza. Agora Francisco levou um pedaço de pau na mão. Ai, ai. Se Francisco não for devagar, nós vamos moer ele no pau. Ah, é. Nesse tanto. Vou pegar aqui uma molha de pau. Não, Levi, mas não bate não. Não é pronto, é. Aí na garupa dele, ele tá ali assistindo. Toma. Vai lá, rapaz, me dá o telefone, Francisco. É porque, vai, rapaz, na garupa dele, tu não tá com uma moia de pau? É. Se ele correr, tu moia ele no cacete. Ele tava ali falando, ó, convence ele pra botar ele na moto. Não, eu digo, tá bom, eu vou botar. Aí, ó, o que eu dei pra ele. Bora agora. Tu não queria? Aí ele vai, mas tu... Não. Direito. Como é que nós vamos? Não, direito, não pede de acelerar. Me diz logo pra me entender como sem, é que nós vamos. Direitinho, sem acelerar. Que é que nós não aconteceu o mesmo precipício que aconteceu ali, não é? É, isso aí. Direito, devagar. Devagar, isso. Pergunta de novo, se ele tá sabendo como é. Como é? Que é? Tu tá aprendendo, Esmigo? É ideais, pô. Xuxu. Não, me dá a moto. Ô, oh, meu pai. Casa, que não queremos cães. Olha que devagar que já tem aqui. Rapaz, bicho. Pra quê? Pra quê? Rapaz, agora a rasgada foi pauleira, Fran. Pauleira é minha perna, tá toda assada aqui, igual que os meninos de dentro. Moleque! Ei, ele é o que, bruto? Ele é o que mesmo? Não, que ele é o que ele sabe que ele é. É um moleque! Moleque! Bruto, tá bravo. Quebrou. Torou o pau na cabeça. Torou o pau na cabeça. Tu viu a paulada, Rua? Quebrou o pinhão. Vai acabar de pau pra mim. Aqui eu tenho que achar.
roça alheia. Tem, mas é de roça alheia. Cala a boca, Júlio. Não vamos roubar? Não vai derrubar nós. Eu não sei andar devagar, não. Não, ligeiro também, tu não sabe andar devagar e ligeiro. Ligeiro eu sei, ligeiro eu passo dinheiro. Ei, tu já atorou a banda do pau na cabeça dele? Eu vou atorar esse cabra aqui, cadu. Aparra o outro lado de outro. Vai, Francisco. Olha a cara dele. Moto é a potência, moto é a boa. Tem que respeitar. Eu, Bruna, eu vim te pedir desculpa. Eu queria te dar uma samboada de lama. Oi. Se tu tiver supinho de vergonha em tua cara, tu não andava aqui em casa mais nunca em tua vida. Bruna, tu não anda só o cacete com aquela motinha recolhendo a garupa. Eu queria descontar, mas eu não queria te derrubar. Eu queria te zamboar de lama. É andava, diferente. Andava, fiz bagaço contigo na garupa de esmeralda. Mas que dia foi que eu te dei uma queda querendo te... No Isaías. Lá naquela, ladeira ali que não gravou. Ali e lá nas areias. Ali foi que deu problema. Não teve nada a ver. Hoje deu uma rabiada que pode me derrubar. É porque o pneu tá liso de trás. Mas senão não tinha derrapado, não. E aí tu me não. Leva com o modo de fazer isso primitivamente e as palavras que tu me falou antes de nós sair. O que foi que tu falou? É uma planta ali com esquerda. Prontou? Aprontou o ribuliço que tu fez aqui, né? Purina, só... Aí não tem nem arranhão, Purina. Só sapegou um não pouquinho. Não tem nem arranhão porque não subiu a boia ainda. A boia das queimaduras que tu me deu aqui. Que queimadura aqui é protegido, Purina? Aí tem se arrancado só um cabelinho aqui, ó. Aqui nem... Que é protegido. Protegido. Não tem problema nenhum não, moto. Pois quando tu e tua moto quiser arrancar os cabelos de alguém, tu chega assim e bota a cabeça dentro do escapamento dela e tu vai acelerando lá na frente, ou tu manda eu mesmo acelero pra tu. Vou acelerando e ela faz... Pois não, eu queria descontar o que tu fazia com a moto, mas não queria te derrubar não. Eu queria só te dar... Tu me deu um monte de riscadinha naquela motinha real. Mesmo mundo de queda. Moleque!